quem você é? Exato. Será que você é o que você leu? Será que você é o que seus pais te ensinaram quando você é criança? Você é os filmes que você leu? Ou você é isso tudo? Ótimo. Ou você é o que você faz? Se você acha que é fácil responder isso, então faz assim, responde, fala assim, quem você é? Responde quem você é sem falar o que você faz. Sim. Eu não quero escutar, tipo, eu sou bancário, não, eu vou na academia. Não, a gente não quer saber o que você faz. O que você é? Dentro de você, o que você é? No mais profundo.